Olá galera, tudo bem? Meu nome é Norton, eu sou o operador de subestação de energia elétrica. Nas horas de folga eu sou aventureiro, tenho um canal no YouTube chamado Norton Mateiro sobre sobrevivência, bushcraft, auto-resgate. Eu tenho 45 anos e eu descobri a loja Orientista por indicação de amigos. Vários amigos meus já compravam equipamentos e produtos deles. Fazem uns 9 anos que eu sou cliente deles. É uma loja que a gente realmente encontra o que procura. Tem um vasto leque de equipamentos, tipo lâminas, produtos da Stanley, redes da Campa, enfim, muitas coisas, produtos de qualidade, originais. O Bruno e a Karen são excelentes, super atenciosos com os clientes. A equipe toda conhece os produtos que vendem e tem uma grande vantagem na loja, que a maioria dos produtos eles parcelam em até 12 vezes sem juros. Isso é muito atrativo, os preços não são exorbitantes, estão dentro da curva do mercado. E nota 10 para a loja. Eu indico sempre para os meus amigos, os meus seguidores aí do canal, das minhas redes sociais, que a gente sabe que são produtos de qualidade, uma loja confiável e não deixa a gente na mão. Se não tem produto na loja, eles fazem o possível para tentar conseguir esse produto a pedido da gente. E realmente é só elogios e nota 10 para a loja Orientista, tá ok?